Os. Olá, tudo bem? Quero lhe agradecer pela sua audiência aqui no programa Alta Performance. Hoje nós vamos falar a respeito de imaginação, de criatividade. A gente vê que a tecnologia, ela tem desenvolvido muito as ideias. Mas a criatividade, a elaboração das ideias, a imaginação, já é uma atribuição do ser humano. E eu quero lembrar uma frase um entendimento de Platão a respeito dessas ideias. Ele falava que existe um mundo das ideias. E tudo que está materializado aqui é uma sombra desse ideal. E quando essa ideia, para que essa ideia se materialize, vai depender da pessoa que recebe essa ideia. Se ela tiver os pés na terra e a cabeça nos céus, ele pode se inspirar em algo divino e trazer para esse mundo e transformar essa ideia em algum projeto. E aí, a depender dessa relação, desse intermediário que faz essa ponte, essa materialização vai ser mais ou menos perfeita. E quando ela não é perfeita, ela vai buscar a sua evolução. E a evolução é exatamente isso: você caminhar em busca desse ideal. Porque cada coisa que existe no mundo, cada pessoa também tem o seu ideal. Um ideal de ser humano, um ideal na condição humana. A gente pensa em ter uma casa ideal, um casamento ideal, uma profissão ideal, uma roupa ideal. Mas a gente sabe também, ou deveria saber, que a gente pode e deve caminhar para esse ideal de ser humano, de condição humana. E falar sobre criatividade hoje, sobre imaginação hoje, é muito oportuno, porque eu tenho aqui nos estúdios da Vem Ver TV um compositor, pianista, arranjador de grande talento que vai conversar um pouco com a gente a respeito da música, do poder da música. Eu tenho a grata satisfação de ter aqui o Renato Vasconcelos. Obrigado, Carla. Prazer, Renato. Muito obrigado por me trazer aqui. Até que enfim, né? Oh, deu certo a sua vinda. Marcamos tantas vezes, mas não hoje é? Conseguimos, né? Sempre atarefado, né? Na música. Enfim. É, muita aula para dar, muita música para estudar, muita coisa para fazer. Mas a gente acha um tempinho para vir aqui para compartilhar, né? Porque é importante compartilhar com as pessoas o que a gente faz. Eu queria, assim, eu sei que você veio de uma família de músicos. Uhum. Então você, veja, mais tenra idade, sempre presenciou a música na sua casa. Mas eu queria que você falasse desse início, para você. Quando que você decidiu que, olha, eu quero ser música, é isso que eu quero fazer? É, foi muito cedo. Eu sou o quinto, né, de uma família de seis. Nós somos seis irmãos e irmãs. E meu irmão mais velho, que é 10 anos mais velho que eu, ele, quando eu tinha uns 4, 5 anos de idade, ele já tinha um grupo. A gente morava em Cabo Frio, na região dos Lagos. Ah. E anos 60... Isso é um lugar inspirador, né? Oh, maravilha. Então, eu sou de 59, isso era época da 1964, 5, meu irmão tinha esse grupo e eu já era um garotinho que me interessava muito pela música. Comecei, então, a me interessar pelo violão. E a gente não tinha muita formação musical em Cabo Frio nessa época, não tinha uma escola de música. Então eu aprendia com os irmãos, com o Eduardo, que era o mais velho, ensinou para a Ana, que ensinou para o Ricardo, que ensinou para a Helena, que me ensinou violão, e eu ensinei para outra, a Cristina. Então a gente aprendia em casa, compartilhava, tirava as músicas de ouvido, na época da Bossa Nova, dos Beatles, e curtia muito, assim, essa ingenuidade da música feita em família. Não era aquela música acadêmica que eu vim a me dedicar mais tarde. Então, meu começo com a música foi assim, aquela coisa assim, aquele sonho, eu quero ser um dia igual o Paul McCartney, que eu achava um barato, ou quem sabe até o Roberto Carlos, que era um dos grandes ídolos dessa época. E, poxa, eu quero tocar um instrumento, quero tocar para um monte de gente, e a vida foi me levando
Cheguei perto disso. Poxa, e muito... Mas vem cá, você tem os seus pais também então, são da música, não é? Meu pai, ele era um músico, ele era funcionário do Banco do Brasil, mas era um amante, um músico amador incrível. Tocava piano, assim, muito de ouvido também. Mamãe tocava menos, tocava acordeon, mas a gente fazia muita música em casa. Com o papai, cantávamos, e todo mundo fazia música junto, e tinha os amigos e tal, muita festinha em casa para tocar. Sempre com muita música. Sempre com muita música. Então a música fez parte, assim, da nossa vida familiar, aquela coisa bem, como você diz, da tenra infância. Então, eu tenho muita saudade dessa época. E com meus filhos, eu tentei fazer a mesma coisa. Joga a música neles para ver o que eles querem. E acabou que um virou até músico também. Ah, é? Que bacana. E a decisão pelo piano? Bom, a decisão pelo piano veio bem mais tarde, porque o meu primeiro instrumento foi o violão, que era o que a gente tinha em casa. Nós não tínhamos piano até chegarmos em Brasília. Quando cheguei em Brasília, já com 14 anos, é que a gente foi ter o primeiro piano em casa. Eu vi o papai na casa das pessoas entrar e tocar o piano, eu achava aquilo maravilhoso, mas minha formação foi primeiro no violão. E quando a gente chegou... A formação geralmente começa no violão, Renato? Olha, eu digo sempre para os meus alunos, nas minhas aulas de história da música, o violão é um instrumento brasileiro por excelência. O piano é um instrumento mais aristocrático e ele não está ao alcance de todas as famílias. Então, o jovem brasileiro quer começar a se iniciar na música, ele tem o violão como opção, um instrumento barato, relativamente fácil de começar a tocar, muito difícil de tocar muito bem o violão, um instrumento para virtuosos. Mas para pessoas comuns, para qualquer um que tem gosto pela música, o violão talvez seja a porta de entrada mais bacana que tem, mais simples e mais barata, inclusive. Então eu comecei pelo violão e vim encontrar o piano já com 14 anos aqui em Brasília. Aí comecei minha formação meio errática por causa disso, porque quem quer estudar piano e ser um grande virtuoso do piano tem que começar lá com 4, 5 anos de idade. Eu comecei tarde, então eu quando cheguei no piano eu já tinha muita vivência no violão e muito ouvido, né? Então daí que eu acabei me direcionando mais para o campo da música popular, que é uma música mais solta e com mais criatividade. Eu aproveitei mais essa falta de tanta técnica de formação na minha infância para ser um músico mais da área da criatividade, da improvisação. Bacana. Eu lembrei agora, você falou de 4, 5 anos. Eu lembrei da minha tia, ela, na casa dela tinha um piano e ela pequenininha, não alcançava nem direito, até ficava tocando assim. E aí foi quando ela começou a ter aula de piano e tudo, e ela pequenininha começou a tocar. O piano tem essa coisa, você tem que ir a ele para tocar, sentar e okay, quase um celibato. O violão não, o violão é um instrumento popular, você pega, leva para a rua, toca com os amigos, leva para a escola, debaixo da árvore, sobe até em árvore para tocar violão, né? Eu queria que você falasse assim, dessa sua relação com a música, porque você falou que desde pequeno você sempre teve contato com a música, né? Então é difícil até você imaginar um outro mundo, né? Sem a música, né? Sim. Quem tem a música na família, em casa, a música passa a fazer parte do seu cotidiano, né? Então, ela passou a fazer parte do meu cotidiano, quando eu cheguei em Brasília, que eu quis estudar música e que eu fui para a escola de música, comecei a estudar teoria musical, mas ela já fazia parte da minha vida quase como um brinquedo. Tanto que em inglês é engraçado, né? Em inglês você play um instrumento e você play um jogo. É, então, a palavra é a mesma. Então, eu sempre vi o tocar, o jogar, o play da música como uma brincadeira. E eu gosto muito de dar esse conselho para os que querem estudar música. Tenha a música como um prazer, não faça como uma coisa pesada na sua vida. Faça como uma coisa que seja prazerosa, né? Então, essa aí é por isso que os americanos chamam de play as mesmas coisas, tocar ou jogar, é a mesma onda, né? A gente estava falando assim, e o programa é alta performance, a gente sempre puxa para esse lado, e eu perguntei para outros músicos que vieram aqui o quanto que essa dedicação é prazeroso e o quanto que é sacrifício? Depende de você, né? Depende de você. Depende dessa relação, né, que você tem, né? Dessa percepção que você tem. Exatamente. Enquanto você está tendo prazer,
sentado no instrumento, tocando, e você, quando perceber, passou 4, 5, 6, 8 horas, está tudo certo. Agora, se você tem que ficar lá contando no relógio... Eu tenho que praticar quatro horas. Exatamente. Então, vai depender da pessoa, sabe? Uhum. Então, o instrumento, ele tem que ser prazeroso para você. Né? A prática instrumental, por isso é difícil você obrigar uma criança a estudar música. Você tem que, né, propiciar um ambiente que seja atrativo, mostrar para ela todas essas maravilhas da música e deixar ela se aproximar e se apropriar daquele... Despertar o amor dela, né, pela música. Né? Então, enquanto você tem prazer pelo que você está fazendo, ótimo, faça 10, 12 horas por dia. Mas não faça obrigado, não, porque você vai ser um cara que vai estar só repetindo mecanicamente, né, aquilo que todos os outros fazem. Não vai trazer aquela centelha diferente, criativa, que faz a grande diferença, né? Eu queria que você falasse assim da sua rotina em busca da sua perfeição musical. E aí, enquanto você fala isso, o pessoal que está acompanhando aqui vai ter oportunidade de ver um pouquinho do vídeo do Renato tocando aí. Eu pedi para o Gabriel colocar um play aí, e aí você fala para a gente da sua rotina na busca dessa perfeição musical. Pode colocar. Enquanto isso, eu vou falar com o pessoal aqui das redes. Oi, Luiz Cláudio. Boa tarde. Tudo bom? Fabiana, Marco Aurélio, Fabrício Zanella, Rosane de Souza, Zuleide Peixoto, Júlio César Queiroz, Rogério Guanabarino, Sérgio Albuquerque, Marco Aurélio, Eneides, Rodrigo Adilon, Alex Santana. Obrigada aí pela presença, gente. Essa aí é uma apresentação que você fez aonde, Renato? É um programa, chama So Far Sounds, que é um programa mundial. Bacana. E ele tem a vertente, o So Far Brasil, e ele acontece em lugares secretos. E o público é convocado para ir nesses lugares, é fechado, e eles fazem essas tomadas e essa gravação, né, com câmeras profissionais. Então, para o músico não ganha nada com isso, exceto a divulgação e tocar para um público maravilhoso. O público que nos assistiu aí no sofá foi assim, um público muito jovem. Muito jovem, e alguns me conheciam, outros não. E é muito legal isso. O So Far descobre novos talentos e traz pessoas também já consagradas. Paulo, né? André, aí eu tô tocando com o meu grupo, que é o Osvaldo, que já teve aqui, o Paulo André, o Bruno Medina no sax e o Leander Mota na bateria. Bacana. A gente tá tocando minha música Suíte Brasília, que é uma das mais conhecidas e que me tornou mais conhecido em Brasília. Legal, muito é uma bonita. Música que eu fiz em inspiração a Brasília, né? Aos espaços muito abertos de Brasília. Então é uma música tranquila e um pouco contemplativa, né? Linda música pra você. Renato, me fala aí, como é que é essa rotina, né? Um músico como eu, que atua na área da música criativa, na área do jazz, por exemplo, né, tem uma formação bem dividida. Tem que ter a parte... Eu faria comparação com um atleta. O cara tem que fazer abdominal, ele tem que fazer o aeróbico, ele tem que correr, aí ele tem que fazer aquele treinamento jogado ensaiada. Ele tem que, né, repetir 500 mil vezes como o Zico, meu grande ídolo no esporte, bateu, sei lá, milhares de pênaltis. Pra quê? Pra chegar naquela hora que vai bater o pênalti na frente de milhares de pessoas numa televisão, você não tremer e ir lá e fazer aquele negócio. Então, o músico tem essa rotina, que é uma parte de habilidade física. Então,
o dedo tem que levantar, passar pelo lado certo, e você tem que estar preparado. Tem exercício tem também que você exatamente, tem que fazer com os dedos, né? Então, a comparação que eu faço com o abdominal, com toda aquela parte de preparação física, de cansaço muscular que o atleta tem, o músico também tem. Ah. Ele tem que praticar as escalas, ele tem que fazer os exercícios, e aí depois ele passa, depois que está aquecido, para uma parte mais produtiva, mais criativa. Então ele pega especificamente essa música, aí estuda aquele pedaço da música, aí bota lá o que a gente chama de metrônomo. O metrônomo, a gente diz, é o melhor amigo do músico. É aquele que fica tac, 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 tac. Aí você pratica devagarinho, aí amanhã você sobe lá tantos pontinhos, ele faz tac, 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 até que uma semana depois você tá tac, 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 e a mão correndo, entendeu? Eu já fiz um pouquinho de karatê, eu sei também que o karatê, para até você desferir um soco, você pratica na maior lentidão possível. Vai pegando então, detalhe. Exatamente. Então, o músico está no detalhe. Exatamente, naquele finalzinho. Então, o músico tem uma formação, uma rotina diária que tem que ser de física, de musculação mesmo. Mas é uma musculação, para mim, são esses músculos aqui, olha. Eu tenho que praticar cada vez que eu mexo um dedo, olha que eu mexo esses músculos aqui. Então, eles têm que estar aquecidos, né? Eu vi, ó, esse dedo articula mas só... mas eu não estou vendo que se mexer não, hein? É porque tua musculatura tá bem forte, né? Mas olha aqui a minha, olha. Né? Olha só. Tá vendo? Olha. Tem que mexer mais. É isso aí. Então, essa parte muscular faz parte da vida do músico. O cara do saxofone fica lá segurando aquela palheta, fazendo fazendo notas longas. E aí depois vem uma parte que, né, como eu falei, que é a música. E depois vem a outra parte, que para o músico de jazz é uma parte rotineira também, que é a criatividade. É agora eu vou pegar essa música, agora eu vou viajar nela, ou agora eu vou tocar, vou criar um solo em cima, né? Porque nas performances a gente é chamado a fazer isso, né? Você toca a música e depois vem uma parte onde você disserta sobre a música, né? Na música popular, no jazz, tem isso. Então, é uma rotina complexa, a rotina do músico. Todo dia tem essa rotina, Renato? Todo dia tem. Você tem que desenvolver o ouvido. A gente faz muito treinamento auditivo. Ouve essa música e diz, que nota é essa? Ah, é um ré. Aí ouve a outra. Então, essa, por analogia, aquela outra é um mi. Então, tem, tem um treinamento auditivo, né? Porque a atividade musical, ela é motora, ela é auditiva, né? E ela é, ao mesmo tempo, cerebral, criativa, né? Então, é uma prática que envolve todas essas coisas diariamente. É sensorial, né? De você sentir, Exatamente, exatamente. Eu lembrei agora de Beethoven, né? Quando você não tem mais o ouvido, mas você consegue... Exato. Você tem o ouvido interno, que a gente chama do músico. Até eu vinha para cá, vinha pensando no Beethoven. Falei, eu quero falar sobre o Beethoven para a Carla, quando você falou sobre imaginação e tudo. O Beethoven, ele começou um tipo de música, ele é considerado o criador desse tipo de música, que se chama música programática. É a música que não tem letra, né? Mas ela evoca determinadas coisas. Então, o Beethoven tem a Sinfonia Pastoral, que, se não me engano, é a número 6, e se você bota para ouvir, você ouve direitinho o vento soprando, a chuva vindo, as janelas batendo. Então, ele cria com sons um quadro na sua frente, né? Você falou sensorial, né? Sim. Porque você ouvindo, né, uma música do Beethoven, você se transporta para uma cena no campo, você se transporta para um campo de batalha, quando ele fez, por exemplo, a Sinfonia número 3, que ele fez em homenagem a Napoleão. Então você está lá no meio dos cavalos, das carruagens em guerra. Então a música tem essa coisa de evocar o sentimento e a paisagem, né? Sim. Às vezes você se transporta para um lugar com a música, sem uma única palavra, né? Sim. Só com o sentimento e a organização daqueles sons te proporciona, né? Sei lá como que se descreve um céu, deve ser com uma coisa muito bonita, né? Uma sequência de notas muito bonita, sei lá, o inferno, como é que se fala do inferno, deve ser um negócio agitado, disforme, desarmônica, né? Então é interessante essa coisa da música, né? Do sensorial que você falou, tem muito isso. Então, o treinamento do músico tem físico, motor, né? Auditivo e sensorial.
e sensorial. Esse que você tem que estar pronto, tem que estar com teus canais de comunicação abertos para você se comunicar bem com o público, né? Quando você, assim, quando você levanta, acorda de manhã, você fala assim, tô doido para sentar no piano. É a melhor hora para se estudar. É amanhã. É. Parece que, que a mente tá, a cabeça está mais limpa, né? A mente está mais limpa, você repousou, muitas vezes sonhou. E é um momento que eu adoro estar em casa. Se eu pudesse, eu guardava todas as minhas manhãs só para mim. Em casa, com meu piano, silêncio. Atualmente não tenho mais criança em casa, né? Então, é a melhor hora. É a hora da manhã, é a hora que até vem ideias boas para compor músicas. E você senta no instrumento e parece que tá começando do zero. Parece ser uma criança no começo do dia, né? Aí o dia vai vindo, aí vem a conta para pagar, vem o mercado para você fazer, o carro para não sei o quê. Você já entra naquele rush diário, né? Agora, quando você senta hoje para tocar, você sente a diferença na sua maneira, assim, de perceber as notas e de quando, de há 10 anos, com certeza. Se sente diferença de há 5 anos, você sente que, com certeza. Há um... Porque a nossa, a nossa mente, ela é cumulativa, né? Então, são mais experiências sonoras que você vai guardando dentro dessas gavetinhas que a gente tem aqui. E com certeza hoje em dia eu tenho mais informação sobre a música. Não quer dizer que eu vou ser um compositor melhor ou que eu vou ser um músico melhor, mas minha cabeça está mais cheia de coisas. Então eu lembro até com saudade de quando eu tinha 16, 17 anos, que ela era mais vazia. Ela era mais vazia, então ela tinha talvez mais espaço até. Mas com certeza hoje em dia, quando eu sento no piano, eu tenho uma postura diferente do que eu tinha há 10, 20, 30, 40 anos atrás. Já estou na música, já tem mais de 45 anos. Olha que beleza, hein? Que bacana, profissional, que profissional. Bom, coisa boa, né? Eu queria que você falasse assim, qual é o limite para essa trajetória de aperfeiçoamento? Quando você toca uma música hoje, você fala assim, não é isso, eu queria uma outra coisa. Aí você, olha, como que é? Como eu falei, na vida do músico de jazz... que é um músico que todo dia ele quer fazer uma música melhor e talvez um pouquinho diferente, não tem limite. Cada dia que você vai tocar, sabe, essa minha música Sweet Brasília que a gente ouviu, eu já toquei milhares de vezes, em todo lugar que eu vou, todo mundo pede para tocar. Cada dia que eu toco, eu tento fazer dela uma coisa nova, sabe? Não que eu mude tanto, mas eu não posso tocar ela mecanicamente. Eu tenho que tocar ela com amor, com vontade, com sentido. Com sentido. Ela tem que ter um sentido, não pode ser simplesmente uma sequência de notas. Então, para a performance... É uma interpretação também, exatamente, né? Então, para a performance, não tem um limite. Não tem um limite. Claro, existem aquelas músicas que são muito difíceis, que a gente passa a vida inteira praticando para não esquecer, para tocar, para o dedo não embaralhar. Isso é uma coisa, né? Mas eu acho que você perguntou uma coisa um pouco mais profunda, não simplesmente pelo lado técnico, sim, né? Sim. Mas pelo lado do sentimento e desse sensorial, né? Que é tão importante. Né? É interessante que a gente fez no início, você fez uma comparação com um atleta e você falou que é karateca, né? Que treinou karatê, né? Então, um pouquinho, entendo um pouquinho. E a gente fala, que eu já falei isso para os ouvintes em outras oportunidades, karatê significa mãos vazias, karatê do significa caminho, então é o caminho das mãos vazias. Significa que a trajetória nas artes marciais é uma trajetória. A gente não pode dizer que a gente chegou. Eu sou faixa preta se estudando, quer dizer que eu sendo faixa preta não quer dizer que eu cheguei ao conhecimento máximo, ao contrário. Eu cheguei a uma etapa da caminhada e ainda tem muito a caminhar, porque a gente nunca pode dizer que chegou à perfeição, é sempre um caminho. Pronto, exatamente. É o karatê, é o caminho do aperfeiçoamento com as mãos vazias. Então, com as técnicas do karatê, você exatamente vai buscar caminhar música. Nessa perfeição. Exatamente a mesma coisa na música. E a gente vai repetindo e cada momento é diferente. É isso. Né? É isso. Você vê como as nossas analogias da música com o esporte estão funcionando, né? É verdade. Você trouxe mais algum vídeo para a gente colocar para o pessoal? Trouxe. Tem aí, Gabriel, mais? Gabriel, acho que ele tirou alguma coisa ali. Se tiver outra aí pra gente colocar, pode colocar. Ah, tá bom.
A gente falou no início a respeito de criatividade, de imaginação. E aí eu queria perguntar para criatividade musical. Como é que é esse seu processo de criação? Você teve um determinado momento que você falou assim, pela manhã e tal. Como que é esse seu processo de criação? Porque você também é compositor, né? É, o processo de criação musical, eu tive um professor inglês, o Christopher Bachman, morou aqui em Brasília há muitos anos. Ele dizia, olha, na música, 20% é inspiração e o resto é transpiração. Porque mesmo no processo criativo, tem uma labuta. Imagina o Beethoven para fazer aquela sinfonia. Quantas vezes ele não pensava, não, mas isso aqui vai ficar melhor naquele instrumento ou no outro. Então, o processo criativo, ele tem que estar alimentado. Ou seja, você tem que estar alimentado a nível inspiracional e tem que ter alimentado também a nível de técnicas. De técnicas de composição. Claro que existem aqueles compositores que são muito intuitivos, compositores folclóricos, que eu adoro, eu acho linda essa, essa é a verdadeira inspiração. Mas o compositor, mais a nível, numa música mais complexa, ele tem que juntar inspiração e trabalho. Porque dá trabalho fazer uma música. Não é assim, ela vem porque um dia você se inspirou, sabe, do cosmo. Existe isso. Mas ela é limitada, essa inspiração. Eu lembrei de um... Ai, meu Deus, eu tenho que lembrar o nome dele aqui. Ele escreveu... É a Guerra da Arte, né? A Arte da Guerra, não. É a Guerra da Arte, parece. E ele falou, no processo de criação dele... Pode deixar tocando, viu, Gabriel? No processo isso aí é criação, legal que tá tocando. Pode deixar tocando. No processo de criação dele, ele falou que o difícil é... Ele é escritor. É sentar para escrever. Ele falou, o difícil é sentar para escrever. E ele falou que antes de fazer, de cumprir esse ritual, ele limpa o quarto, ele arruma tudo, ele varre a entrada da porta. Porque que legal, ele falou hein? Que é para deixar a musa entrar. Olha que lindo! A musa que vai dar a criatividade, que vai trazer, né, a criatividade para ele, que ele vai colocar assim no papel. E ele é um escritor divino. Tudo vou a ver. Vou lembrar o nome dele até o final do nosso, tudo a ver. Eu, nosso bate-papo. Eu tive em fevereiro passado. Ele segue um ritual, sabe, Renato? Ele segue um ritual para proporcionar. Isso. E aí você falou, né, que é 20%. Essa aí, inspiração. E transpiração, porque você tem um ritual também. Acaba que a gente vai adotando os rituais, né? Você tem algum ritual? Tem gente que até. Isso que você falou. Está me parecendo o Neruda. O Pablo Neruda, eu tive na casa dele, no museu, no Chile, dois, inclusive, um em Valparaíso e outro em Santiago, nas casas do... E tem lá o local de trabalho dele, impressionante. Lá ele sentava todo dia para escrever, um pouquinho de manhã, depois tomava um vinho na hora do almoço, tirava aquela soneca e levantava de novo para o segundo tempo do trabalho, da criatividade. Então, Pablo Neruda, um grande poeta, inspiradíssimo, mas ele tinha que sentar e trabalhar, chamar a inspiração. Tem que chamar. Isso que esse cara falou. Steven Pressfield. O livro é A Guerra da Arte, maravilhoso. Olha que interessante. O livro, supere os bloqueios e vença as suas batalhas interiores. Muito bacana o livro. É um jogo de palavra com a arte da guerra, né? É, porque tem a arte da guerra, que é conhecida, Sun Tzu. Né? De literatura conhecidíssima. Sun Tzu, né? Que é bem digestão, né? Tá errado, então corta a cabeça de quem pisou na bola aí, que é o comandante, né? O comandante aqui que perde a cabeça. E aí ele fala desse ritual para a musa da criatividade entrar, né? E quando a gente fala em criatividade, eu lembrei há pouco tempo, eu vi a professora Lúcia falando a respeito disso, de uma fala do inspirador do Mac. Jobs. Jobs. Steve Jobs. Ele falando, que perguntaram a ele a respeito, se você não tem medo que aquilo que você cria ocupe o seu espaço, o espaço do seu trabalho? E ele, eu acredito que não, acho que isso é mais ficção científica, porque a parte da criação é humana,
E cada vez mais vai ser algo raro, a criatividade. Porque normalmente a gente vive ideias que já estão geradas, né? A imaginação, a criatividade, criar, trazer algo novo, parece cada vez mais raro. E a gente vê muitas pessoas, muitos profissionais em várias áreas, músicos também, que têm uma carreira de muitas obras no início, e aí depois, em determinado momento, parece que não limpou mais a entrada da porta para a musa, né? Entrar. Assim, eu acho que todo artista tem um limite também. Você vê um cara como o Chico Buarque. Poxa, quantas coisas lindas que a gente ouviu. Todo ano a gente curtia um disco novo do Chico, alguns, sei lá, 20 anos atrás. Cada ano tinha um disco novo. Hoje em dia ele não consegue mais produzir um álbum, um disco por ano. Mas ele, né, se mantém criativo. Mas talvez seja porque a relação que ele hoje tem com a música não é a mesma que ele tinha naquela época. É, também. Né? É possível. E outras preocupações, outro foco. É, mas também é difícil a gente... Não tem talvez aquela relação mais romântica, mais... Exatamente. Né, com exatamente. A música Ele continua criando e, olha, é um grande desafio para uma pessoa ser criativa a vida inteira. Porque você sempre vai ficar à sombra daquela grande obra que você fez, né? Ainda mais quando começa com uma grande obra, exatamente, assim, aí tudo vai exatamente, ser... Exatamente, né? Tudo vai... É uma grande literatura, né? O escritor comparando com aquele outro livro. Então, ser criativo a vida inteira é um grande desafio, é um grande desafio. Tem que varrer sempre a porta. Tem que varrer. Eu gostei dessa. Eu acho que eu vou chegar em casa, vou pegar uma vassourinha nova. Fazer um ritual, limpar tudo para deixar para a musa não sujar os pés, os seus vestidos quando passar. É mesmo. É uma belíssima figura poética, essa inspiradora. Eu achei bem bonito também. Qual é o tipo de música que lhe inspira mais? Boa. Música boa, eu não tenho, claro, eu tenho minhas preferências por estilo, né? Já falei várias vezes, eu sou muito ligado à música popular, ao jazz, à música brasileira, ao samba, bossa nova, adoro isso. Mas, nossa, tem dias que eu fico louco para ouvir um Bach, um Beethoven, uma música, uma capoeira, sabe? Eu gosto de música boa. Qual é a boa música para mim? Aquela que é feita com o coração e aquela que vibra bem. Algumas músicas eu não gosto, nem vou citar. Mas é... Politicamente correto. Exatamente. Mas qual é o estilo de música que eu gosto? Música boa. Pode ser uma música caipira, pode ser um axé music, tem que me emocionar. Então eu não tenho. Eu duvido que ele vá falar uma que eu não gosto, né? Eu também não vou falar qual que é, tá? Olha, música, todo mundo gosta de tudo, né? A música é uma paixão universal. É, música é maravilhosa. Renato, não sei se você já teve a oportunidade de ver alguns estudos que são feitos com música, que toca uma determinada música e coloca um sal, e aí ele vai formando algumas mandalas, algumas formas. Já vi isso. É diferente quando é uma música, né, mais agressiva, quando é uma música erudita, como é uma música clássica. A formação, né? Olha, e algumas pessoas falando de... A gente conhece a música terapia, que é utilizada para várias... para curar problemas físicos, mentais, né, emocionais. E também a gente percebe que algumas músicas ajudam também na hora de estudar, na hora de se concentrar. Olha, eu agora mesmo estou envolvido com um projeto, eu sou um voluntário nesse projeto, eu não sou criador desse projeto, mas é de tocar, tenho levado alunos e fui algumas vezes lá na oncologia do HUB. As pessoas estão lá fazendo quimioterapia e a gente vai para lá e fica tocando... Só para eles relaxarem, só para eles relaxarem. E isso, as médicas lá do HUB estão impressionadas como a quantidade de morfina que é... Diminuiu. Está diminuindo. Olha, então esse estudo, ele vai ser monitorado, ele vai ser monitorado cientificamente mesmo, ele já está sendo monitorado. A gente quer fazer, sabe, levar música lá muitas horas seguidas para o pessoal monitorar essas pessoas. Por quê? Porque música é vibração. Sim. É vibração. Quando eu emito uma nota...
O ar em volta, ele se transforma, ele treme de uma forma diferente. Por isso que o sal fica de um jeito, se movimenta para lá, para cá. A água muda de cor, dependendo da afeição sonora. Existem várias pesquisas que falam sobre o afeto, né? Como que a música afeta a água. Poxa, é um negócio maravilhoso. E nós, como somos 75% água no corpo, por que a música não vai nos afetar, não vai chegar nas nossas células e pode até salvar uma célula que está doente? É possível, está se pesquisando isso, né? E é incrível você falar sobre isso, porque o Renato tomou uma coisa muito importante quando ele falou de vibração. Se a gente perceber, se a gente lembrar que nós somos energia, nós somos energia. Tudo que existe é energia também, né? Mesmo as coisas mais sólidas, a energia, que é a vibração aqui, né? As células vibrando. Então, a música, essa vibração da música e o que ela evoca também, né? Exatamente. As memórias que ela evoca, né? Tem algumas músicas que a gente nunca ouviu na vida, de repente, quando a gente escuta, ela traz uma vibração, uma sensação tão... Exatamente. Tão positiva, tão gostosa. Nesse estudo da oncologia, a gente tem feito... vamos aplicar a música que o pessoal gosta. Então a gente vai lá, toca um forrozinho, eu levo geralmente aquele pianinho de boca que eu tenho, né? Aquela escaleta. Eu não sei porque ele não trouxe. Você esqueceu de me pedir pra trazer. Por que ele não trouxe? eu levo... tava vindo pra cá, eu prometo que a gente vai fazer uma outra, Pronto, com esse pessoal da oncologia, a gente está experimentando tocar música que eles conhecem e músicas que eles não conhecem. Porque toda música, se ela causar o prazer para aquela pessoa naquele momento, se ela conseguir trazer um alento. Agora, no dia 24, o pessoal do hospital me ligou. Você pode vir aqui tocar na manhã do dia 24? Olha, porque bacana. É um dia, porque vai ser uma segunda-feira, né? É uma segunda-feira, né? É um dia de semana. É segunda ou é terça, né? É um dia de semana. Ele falou, nós vamos ter gente aqui fazendo quimioterapia. Você pode vir? Eu falei, irei nessa manhã aí. No dia 24 eu vou estar lá com mais alguns amigos tocando, só para trazer um pouco de relax para essas pessoas, entendeu? Bacana. A pessoa tá lá, meu Deus, eu vou sobreviver isso aqui, que coisa, que mal que eu tô passando, e de repente você leva um pouquinho de paz para essa pessoa e ela consegue, né, receber aquele tratamento com mais vontade e quem sabe até pode concorrer para salvar essa pessoa. É verdade. Eu quero aproveitar agora cumprimentar um pouquinho o pessoal que tá aqui nas redes sociais também, viu, Renato? Aqui, Raimundo Almeida, está aqui assistindo, Sebastião Fontinelli, Ezequiel Vilela, oi Gil Drucker, Carlinhos Mineiro, Rogério Portugal Bacelar, Fred Brasília, Opa! Será que esse é o brasiliense? Não. Será que é o Fred Brasiliense? Pois é, não sei, fiquei sem saber agora, dá um sinal aí, Fred. Saulo Queiroz, Neilandro Tadeu Melo, Hug, Cleto Miranda, Luiz Cláudio. Que legal, as bacana, pessoas. Bacana, gente. Obrigada aí pela presença aí, pela audiência de vocês. Né? Olha, é o seguinte, vocês que estão aí nas redes sociais, a gente vai, você que está aí acompanhando na Vem VTV, a gente vai homenagear a pessoa que mandar mensagem para cá falando a respeito do... Do quê? Ah, você vai colocar a primeira pessoa que escrever aí uma frase falando, ou você que está aí na VTV, a primeira pessoa que mandar uma mensagem aí no chat, vai ganhar o CD Piano e Caneta, tá? Piano e Caneta, que o Renato trouxe aqui pra gente sortear. A primeira pessoa que colocar uma frase escrito alguma coisa relacionada à música. Pronto, tá? Uma mensagem, alguma coisa relacionada à música. A importância da música para você, alguma frase relacionada à música. Então a primeira pessoa que mandar mensagem vai ganhar e depois é só vir aqui buscar. Aonde, Gabriel? Aqui nos estúdios, tá bom? Então, legal. Manda mensagem aqui e depois você vem retirar o seu CD, tá bom? Manda mensagem, deixa eu ver se alguém mandou aqui nas redes sociais. Quem mandar mensagem primeiro sobre música
vai ganhar o CD. Aliás, ele trouxe dois, tá? Então é o primeiro do chat, olha, e o primeiro aqui vai ganhar, tá bom? Manda aí pra gente a mensagem. É, eu lembrei de uma frase de Platão, e ele fala assim, eu conheço um estado pelas músicas que os governantes dão ao seu povo. E a gente falou da música, da importância da música agora para fazer essa terapia com as pessoas lá no hospital. Qual a importância da música na educação? Por que nós não temos música, né, na educação? O que você acha da música na formação da pessoa? Da Bom, a gente até teve uma mudança na lei, né, nos últimos anos, eu acho que é 8.112, que tornou obrigatório, de novo, o ensino da música nas escolas. Por que eu acho que é importante? Não é porque você vai formar músicos para o futuro, é porque, através da música, você desenvolve a sensibilidade. E você pode até dar uma perspectiva de vida para um garoto da periferia, uma garota, entendeu? Que, de repente, está num ambiente e ele vê assim, mas, meu Deus do céu, o que eu vou fazer na minha vida? Eu queria ser médico, mas eu vou cursar medicina, eu não vou conseguir. E a música, ela é uma possibilidade de interação, de profissionalização. Então, a música é muito importante, não só para a formação de músicos, mas para a formação de seres humanos sensíveis. Sensíveis. Claro, se vou para praticar uma pintura, também vai ser legal para uma criança, para um adolescente isso. Mas a música é aquela coisa que a gente falou, ela mexe com energia. Ela mexe com energia e ela pode significar uma esperança no caminho de muita gente. Aqui mesmo, ali na estrutural, tem um projeto de música, Primeiros Sons, parece. E eles, sabe, começaram no lixão. Levaram lá violinos, fizeram formação. Já tem uns dois ou três garotos de lá que estão na Europa. Estão, sabe, foram literalmente tirados do lixão. Através da música. Para ir para a Europa. Estão lá estudando em universidades, voltam para cá e Deus queira que eles pensem nisso e se tornem multiplicadores e retirem outras pessoas, né? Eu penso nessa formação, eu penso nesse despertar de consciência. Claro. As pessoas ficam mais sensíveis, ficam mais conscientes. E nessa, a gente falou a respeito, né, de melhorar a condição humana, né? De pessoa buscar ser mais fraterna, ser melhor. Né? Olha, e tem também, isso aí eu estudei um pouquinho na minha formação, tem as ligações neuronais que acontecem até os 7 anos. A prática musical, ela desenvolve a inteligência e tudo mais, né? A formação cerebral do ser humano, muito mais do que outras coisas que pensavam que era mais, sei lá, matemática. Por isso Platão diz que o povo é reconhecido por sua música e as coisas que a música fazia parte da ciência na Grécia Antiga. Ela fazia parte da ciência. Sim. Então, ela gerou a teoria musical que nós temos até hoje, ela foi criada quase 800 anos antes de Cristo, pelos gregos, que dividiram a corda, pegaram os canudos. Então, eles descobriram até a distância da Terra à Lua, através da astronomia, baseada na música também. Música das esferas e tudo mais. Eu estive essa semana conversando com o embaixador no Japão. Você sabia que no Japão a música é estudada nas escolas? As crianças aprendem música. É uma das matérias, é uma das disciplinas que fazem parte do currículo do japonês. Pô, olha aí nossos governantes. Então, vamos botar agora música com o novo governo. Vamos botar música na escola. Vamos botar música na escola, na formação arte. Vamos botar arte, vamos colocar música. Exato. Poxa, a nossa música brasileira que é tão rica, formar brasileiros, né? Seres humanos melhores, bacana. O que significa ser um artista, Renato? Olha, eu tenho descoberto isso até tardiamente, né? Sempre foi uma incógnita para mim. Poxa, ser um artista, será que estou fazendo alguma coisa boa pelo mundo? Hoje em dia eu estou bastante tranquilo, sabe? Porque ser um artista é você compartilhar emoções com outras pessoas, né? E isso aí eu acho que toca vidas.
Bacana. Eu acho que ao longo da minha vida aí, eu sou muito feliz, muito realizado, porque eu já toquei alguns coraçõezinhos aí, sabe? Meus atuais alunos, eu gosto quando eles dizem que eu sou uma boa pessoa e, né, que eu sou um bom músico. Porque ser artista é você se mostrar uma pessoa sensível e mostrar para outras pessoas que elas podem e devem ser sensíveis, né? Bacana, legal. Eu sempre pergunto para meus convidados, e eu vou perguntar para você, o que, que você considera mais importante na vida? Tem tanta coisa, mas família, eu acho que através da família a gente conhece, e sabe, família de qualquer forma constituída, família de qualquer forma, mas a família, aquele lugar onde você vai do trabalho, volta da escola e você chega e tem aquelas pessoas, aquela sua referência, né? Porque, sabe, a gente dá a volta aí no mundo inteiro, vai e volta, trabalha, estuda, conhece esse ou aquele lugar, mas nada como a sua casa e sua família. Então, do ponto de vista educacional, tudo. Eu poderia falar tantas outras coisas, mas a primeira coisa que me veio à cabeça foi família, porque eu acho muito importante, né? Família em todos os sentidos, no sentido amplo de família, né? Engraçado que a gente falou aqui a respeito de voltar à essência, né? Você saber que tem aquele seu ponto e você volta para lá. Sua identidade é a sua família, né? Você roda pelo mundo, que você falou, né? Roda pelo mundo, mas aí você sabe que tem a sua identidade, a sua raiz está ali, né? Tipo aquele cara que eu falei que voltou pro lixão, né? Que saiu do lixão, foi para a Europa, depois volta para cá. É bom ele ter essa noção, né? Da família. Aí eu pensei assim, na gente como ser humano, a nossa ida, a nossa volta é buscando essa perfeição, que aí vai ser um caminho de perfeição, uma busca para o formador, né? Que é Deus, né? Que nos fez para sermos essa imagem e semelhança. Nós temos que caminhar muito para isso, né? Está em sintonia, chame você do que quiser esse Deus, né? Da forma que você quiser ver esse Deus. Mas, de qualquer forma, ele, em todas as culturas, de todas as formas, ele é uma energia superior, ele é uma coisa que abraça, né? Que abraça, que aconchega a gente, né? Seja qual for a sua concepção de Deus, né? Está sempre ligado a uma perfeição, a um todo, né? Agora eu quero... Para a gente finalizar o nosso bate-papo, que você nos dê uma dica de alta performance. Qual é a dica de alta performance? Vocês anotem aí, tá? Música é vida, é energia. Carlos Renato, eu acho que Carlos Renato foi o primeiro aí a mandar a mensagem aqui. Então ele vai ganhar aqui o CD, viu, gente? Então quem estava acompanhando aí, quem escreveu a mensagem, qualquer frase sobre música... vai ganhar um CD. Então, ainda tem um outro, né? Renato. Ainda dá para... E alguém mandou mensagem aí, Gabriel? É o Gabriel, né? O Gabriel mandou mensagem. Então, tá bom. Então, o que eu considero alta performance? Uma dica de alta performance do Renato. Qual é a dica de alta performance que você dá? A pessoa está querendo obter alta performance. Qual é a dica que você dá? Qualquer área, persistência, né? Persistência. Persistência. É necessário ter persistência. Né? Eu acho que você na sua formação, eu na minha, cada um na sua, você tem que ter persistência. Você tem que vencer a sua própria preguiça. Aquele lá que varre e que senta e que espera, né, a inspiração, ele tem que persistir. Ele não pode desistir tão cedo disso, porque os resultados não vêm fácil. Eles não vêm fácil. Eles vêm inspiração e transpiração. Bacana, né? Tem que ter essa transpiração, tem que ter a vontade, né? É a inspiração mais a vontade que dá o resultado. Aí. Bacana, Renato, muito obrigada pela tua presença. Muito bom ter você aqui. Obrigado. É isso aí, gente. Douglas no ar. Douglas no ar? Vieira, Douglas Vieira. Douglas Vieira, fala, Douglas. Ah, sim, Douglas. Então você mandou a mensagem, você vai ganhar. Você já foi sorteado, então. Sorteado não, né?
Foi o vencedor. O vencedor, escolhido. É, escolhido. Para receber. Oi. A frase dele foi: a música é a afinação da interioridade, Gilberto Gil. Oh, a música é a afinação da interioridade, do Gilberto Gil. Bacana, Douglas. Então aí, depois você entra aqui em contato com a produção para você pegar o seu CD, tá bom? Já é teu. É isso aí, gente. Eu quero agradecer a vocês pela sua audiência aqui no programa Alta Performance e a gente se encontra na próxima semana. Os...